Punto señor Rozier, relaciona que sa que Kiko tiene de verdad para lo que te den declaración con el señor Pisa Saduna. Primeramente, él ha acusado al señor Din Rozier de que son con soborné y que ha ofrecido un montante de 500 mil florín relaciona que sa que Kiko señor Rozier por cuenta no está evidente en Andy Saki. Bueno, primeramente, mi sindicato me no por así que entrevista a rueda de prensa con el señor Pisa y otro ex colega en Antapa de Tín. Eu único gosto com me porrasse, mensor, por sobre o que eu estou a puxar, de uma vez por todas, com me desmenti categoricamente, com me e conversação com o senhor Pisas ou com o colega, me lamenta profundo a situação em qual por show arranha o meu, nesse momento aqui, passar e simplesmente necessidade de grupo de pessoas com nossa respeitada democracia, grupo de pessoas com pode por condição, por uma moda de acta, por ele, com a porranha. Agora, meu nome é o Aro Menchana, eu não me comprometo também com o senhor governador, o Aro Menchana, porque não é sumamente lamentável para o pessoal que em 2012, apenas 2 anos, depois de uma confiança de partido, a mim também estava de confiança em si, e no último momento, me estava de confiança cerca de mim, sin embargo, se me tinha uma nota, a ver, 2 anos depois, com o mesmo grupo, com o meu trabalho de forma parte, de aqui, está volto e me acusar a minha pessoa a ver de a sobornar, me está aqui algo sumamente, pero sumamente lamentável. Em todo caso, me está para pues, queda que não sei que me jogando na Boca Raton, pues algum dia mais, mirando isso, como tenho que solucionar algum coste. Sin embargo, pues, lo me posponer meu viaje e regressar com o show amanhã, mês back. Sombra si tiene acusación na mi dirección y te quiere sacar algo grave con el pueblo de Corchau 5 años, un contesta mitad un representante del pueblo y lo misor en todo caso para el pueblo de Corchau hay un contesta y pone eso nan con 13 mi nombre delante del tipo de acusación aquí responsable o mejor dice con prueba necesaria con nan 5 bin back y demuestra que día na onda y con señor Rozier a sabornar de una u otra forma. Un día más, es una situación de lamentar, pues hombre, a mí no por favor, es acusación, a mí no escucha, a mí no me notan a cosa, y me están haciendo llamar, pues, que es persona aquí, como ex colega, y sabiendo que apenas se me han pasado a mí, pero tengo conversación con el señor Américo today, arriba diferente tópico, no te trae nada en mi conocimiento, y para guardarme vida ahí, y para sinta acusarme de cosas así, que me tenía un día más sumamente bajo, ya, en todo caso, a mi prueba, de una persona que siempre atrás duro y llega en el cual cometí ahora que me tengo ya mi compadre ex colega tengo que acusarme de cosas así que pues me te lamenta profundamente lo cual que no hace y ahora me llega solo seguro no puedo probar una acción de mi parte back para no tengo bien prueba con quien no llega na binque acusaciona aqui de minha direção. Senhor Rozier, não te pape de uma reunião com a turma lugar dia 22 de julho e agora nos para escutar a declaração de senhora Monique Cuirs Felida na onda e terreta senhor Rozier para bisa que o governador aduna indicação que o mestre forma zaca no gabinete e que tem zaca no gabinete aqui senhora Emily de Jong Elhaje lo no por binibec mirando sua comportação que estava tendo ultimamente de governo e que o senhor Rozier está debidamente en altura de Isaac, que con señor Rozier por vicenos tocante de Isaac. Bueno, como líder de facción en todo caso me reuní varios momentos, no se reuní sino diariamente con el grupo, pues con mi facción. Mientras tanto, me no puedo imaginar un día más una persona aquí está enfrentando y saca tur y acusación aquí. Me te quiere más bien si no está siendo seguro de lo cual no está avisando, a mí lo avisa contrario, no está 3 o 4 contra 1, no me se tiene suficiente prueba para no prueba lo cual no está indicando. Si no tiene él, en todo caso, mi persona seguro lo comienza un caso de corte para no rectificar todo lo cual ando avisando, pues hombre, ningún de conversación aquí, pues en ningún momento, y no estaba de tiempo nada, no estaba de tiempo ya más como fracción, pues nos atrás 2 años juntos y está diariamente nos reunimos y diariamente nos atendemos diferentes tópicos. Mientras tanto, no estaba de tiempo ninguna acción, ningún momento solo. Estaba de tener tipo de soborno, estaba de tener un cooperé, oficina que no puede ser, no estaba de estar al caso. Estaba de tener personas quizás en varios momentos de toda persona que está mal contento con la situación, que es un que expresa su mes, pero para no me subir ahora aquí, después de casi 2 años, mentir esa que en mi cara, me está diciendo un día más así, abajo de una parte, de no hacerle de mi cara, de no avisarme de mi cara, la torre ocasión con la tabla de ti. No estaba de ti momento, cuando se reuní de un partido.
para informar o partido, informar não, informar tudo o povo de Gorsau, em geral, de minha decisão, e me avisa não também, mas que comida tomou minha decisão, é a passar e pelo qual como eu te quero, tenho sócio de país aqui, e como partido, como pessoa que afilia a mim mesmo, como partido, me te quero, se é coisa não a funcionar, nós mesmos temos coragem de dizer povo, toma, até a situação aqui, vai a eleição, me avisa não como partido, junto com nós, pan, taga, povo decidir a trove, não há ninguém de assis aqui, e nós temos que ter água, caminhando uma maioria, e maioria, tem parlamento, vou visitar casa, e sim, me nerozir, ou seja, a mente de Jesus, vou visitar a cama, como Jesus, mesmo suficiente argumento, de gabinete, vai casa. E vou ter que ter dia de água, e gabinete da queda persistir, queda para riba, será de uma forma, nem vou compreender, sim que vai. Tanto, a falta de senhor Rozier, se dá, tá de senhor Rozier, não, assim, não tá falta de senhor Rozier, pois em nenhum momento só, para entregar bancas, lá que coisa que para, tu na pueblo oportunidade de votar, qual dia, 19 de outubro, amém, todo caso, como turno e sustento, para o pueblo, vai votar, e o resultado, esse é o qual o senhor aceitar. E com a banda que o resultado está decisivo, tenho que aceitar democraticamente. Para eu vou mentir a acusação agora aqui, depois de 2 anos, ou alguma luna depois, a minha turma me deixou e me indicaram bom claro. Para que motivo? A minha se explica não bom claro. Para que motivo? Me vai casa, me basicamente vão junto, não se entregar e lá que o povo vai votar. Em nenhum momento sou eu ainda, não avisa nada. E para agora que vai enfrentar e engano aqui contra a minha pessoa, me tenho sumamente baixo. Ya? E me espero um dia mais, Senhor Rozier, vou por confirmar a nós sim, que eu estava a ter uma conversação com o senhor governador tocante de um saco no gabinete e que ele deu instrução que eu vou me ser a buscar ministro não, cerca via de senhor Etienne Eis para formar esse saco no gabinete aqui? Senhora, me despedi essa aqui redondamente. Redondamente me despedi essa aqui pessoalmente. Tinha uma conversação com o senhor governador, quando o último senhor governador a chamar-me para me decidir, que estava apenas semana passada. E acaba basicamente a situação estava de tal forma, não senhor Rozier, não senhor governador, mas em maioria tem parlamento a tomar uma decisão que não estava de ter gabinete para cá. Então, nesse momento, senhor governador a chamar a pessoa para basicamente a mim mesmo, e parte com ele apenas se me han passado, 2 se me han passado. Pero em nenhum momento, não tem nenhuma conversação entre a mim e o senhor governador, mas sombra a mim, pessoal, não tem nada de parte com o governador está atender o ministro-presidente, o governador está atender o presidente, a mim com o parlamentário está atento, e me tem uma conversação apenas se me han passado no meu governador, caminho de invitar-me, e o povo estava tomando nota também com o senhor governador e invitar-me. Fora de ser, nenhum outro conversação me estava atendendo, senhor governador. Senhor Rozier, no momento que vou regressar a Corsol, amanhã, que Deus que é maneira bem indicada, não sou hoje, eu vou entregar um queixo, ou eu vou tomar passo na legal contra de e membro que há uma acusação contra boa hora de ruído de prensa? Não importa 100% garantizar de esse. E povo de Corsol também importa 100% garantizar que a gente vai entregar um queixo contra de 10 pessoas aqui para não prueba da onda não está além para não enfrentar. Ainda mais algo que lamentar como ex-colega, como pessoa sempre que trabalha, colegial, sempre não a sostenem, de tudo que acto não, agora que dirigente também reduzir esse número a ocasião de ataque. Ainda mais que está presta pedido para o povo de Gostou a tranquilidade, e também que para o povo de Gostou a tranquilidade, pero se não se mira com um grupo de pessoas, para simplesmente não a vida de gente, já não tem necessidade, está na poder, para sombra sim, não tem que nós curta bem casa, nós perde nosso bom, a mim não tem medo, esse é o vice-nacional, a mim também, não tem medo de bem casa, mas tem medo por de um sector, e também perde de um sector. A mim não tem necessidade de salários, e não tem medo de que a dia, todo por todo, para me quedar na poder. Agora vou ter um grupo de pessoas que, em verdade, nenhum, já, não tem outra forma de sobreviver, depois com a lágrima, estou lá aqui nós, e não dá aqui, por lo qual, se não dá alcance, a minha pessoa agora aqui, para me quedar na poder. Pois, eu quero um dia mais, só no piso, no prevalecer, e assim na comunidade, pessoal, em verdade, não importa garantizar, está aqui, pelo menos, só para garantizar, pelo menos, põe na prueba, e põe na responsabilidade, a posição no plano da minha direção. Senhor Rozier, finalmente, tem uma casualidade, tem o caso aqui com o senhor Rozier, e também o governador Turdosta, de exterior, neto, no momento, não agora aqui, com a declaração aqui, está o ordem do não?
Absolutamente no. Mi è motivo come di incontrare da exterior, sta per simplesse come io ombra sta acaba di commenta, ma postpone viaje che acaba luna passata e pensi che a ora che ma tocco punta casi purende come si presenta prometto ma viaja e nanti come questa notinata lo pestoso di ultimo dia anche pur collega del Parlamento in tutto caso ma punta e sono anche un mito comunicato diariamente con lei e il tempo tipo è ma disibita ma sono mito consciente di situazione brutale però mentre tanto mi dico che tocco responsabile per mi stava tenendo e in un momento come disibita mi viaja per esperienza di un ronda di consulta con collega nel Parlamento o a questo presenta questo mi copia Signor Governador, interior, per motivo di salute, ma non mi comprende, non ho nessun contatto con il signor Governador, penso mi hanno fatto lamentare, tanto guarda, ora con Ami, il signor Governador dell'interior, e per accusarlo, sapendo che non sono la persona per difendere la scurva. Signor Rozier, danke per la declarazione che abbiamo dato nella CB Television e sicuro che ora che abbiamo arrivato back for the exterior non solo tiene più domande anche per farci nel signor Rozier e anche per notare il passo legale maniera signor Rozier indica a noi che lo abbiamo tomato anche contro di altre persone nel caso che è altro collega nel parlamentare che mi sarà una declarazione e che signor Rozier avvisa che lo abbiamo tomato passo legale anche contro di noi. Un felice noite e un felice già domingo noite. Grazie, un felice noce per il un felice noce.